Uma tentativa de homicídio foi registrada pela Polícia Militar de Jaru após uma denúncia anônima. Na denúncia, o informante disse à polícia que teria uma pessoa esfaqueada na rodoviária interestadual, que fica localizada na Avenida Dom Pedro I, no setor 5 do município. Os militares, ao chegarem no local, foram informados que o Corpo de Bombeiros já haviam socorrido a vítima até ao Hospital Municipal. Quando a polícia militar chegou ao local do crime, os suspeitos da tentativa de homicídio também se encontravam no mesmo local. Sendo um casal, o homem e a mulher, onde foi descoberto que a mulher teria sido a autora dos golpes à faca na vítima. Em abordagem aos suspeitos, a polícia encontrou a faca escondida dentro do sutiã da mulher suspeita. Os dois suspeitos receberam voz de prisão pelo crime de tentativa de homicídio. O homem reagiu à prisão dizendo que ninguém colocaria as mãos nele, sendo necessário o uso de spray de pimenta para conter o suspeito e algemá-lo. O casal foi encaminhado ao NISP para os procedimentos cabíveis. No hospital, a vítima que estava na emergência teria informado a polícia que o mesmo estava atrás da caixa d'água da rodoviária interestadual. Quando chegou o casal e quiseram agarrar sua namorada. Momento em que o mesmo foi defendê-la e deu início a toda a discussão. Ainda de acordo com a vítima, dois homens teriam segurado ele. Neste momento, a mulher que estava com eles pegou uma faca de serra, desferindo dois golpes em sua barriga. Com as informações de um terceiro envolvido, os policiais retornaram até o local do crime e encontraram o outro suspeito que também foi preso.